Eu gosto desse contraste, assim, um embasamento pesado, assim, mais bruto, e essa cobertura leve voando, como se fosse efêmera mesmo, quase que vai voar, vai desmontar. Assim. E o fato dela estar também mimetizada com a paisagem, eu acho que é uma coisa muito elegante, assim, do projeto. A necessidade do cliente era uma casa em que pudesse funcionar bem com toda a família e também quando só o casal fosse aos finais de semana.